Alô pessoal, tudo bem? Tudo certo? Tudo tranquilo? Tudo jóia? Estamos de volta mais uma vez trazendo para você material de qualidade, como sempre. E você é testemunha disso? Conteúdo de qualidade para quem sabe você, se assim você gostar do que eu vou te apresentar aqui, você baixar e utilizar aí no seu programa, nas suas gravações, nas suas produções de áudio, né? Hoje, atendendo pedidos de inscritos, não foi só um que me pediu, foram vários, viu? Me pediram efeitos, né? Aplausos, galinha, galo, cavalo. E nós separamos aqui dos nossos arquivos mais de 1.500 efeitos, olha só. E se você que trabalha com áudio, você que é comunicador, locutor, trabalha em rádio, né? Ou se você baixaria, como eu sempre falo e digo, eu um dia baixei, um dia eu adquiri, e pode ter certeza que eu não utilizei nem metade, nem 10% do que eu tenho aqui de arquivo de áudio, mas hoje eu tenho para disponibilizar para você. E quem sabe um dia você pode utilizar. Bom, deixa eu parar aqui o BG, deixa eu mostrar para você alguma coisa dos efeitos. É lógico que eu não vou mostrar todos, porque são mais de 1.500. A maioria estão em inglês, não é? Mas eu, igualmente a você, nós somos uns poliglotas, né? É brincadeira, pessoal, não falo inglês. Eu aqui vou pelo ouvido, viu? Talvez como a grande maioria que esteja aí me assistindo. Olha, vamos lá. Cachorro. Olha só. Tá vendo aí? Galinha. Mais cachorrinho aqui, olha. Pato. Jumento. Você que faz programa sertanejo pela manhã, pela madrugada, isso vai ser muito bacana, viu? Você utilizar aí na sonoplastia, passarinhos. Olha, bacana, hein? Corvo, que no Brasil não tem, é gralha, né? Gato, mais cachorro, cavalo. Bom, pessoal, e por aí vai, de animal chega, tem todos, viu? É só você procurar fazer como eu. Deixa eu mostrar aqui esse aqui, bebê, né? Os sons de bebê, bebê rindo, esse é conhecidíssimo. Temos bebê chorando. Aí, temos todos os sons de bebê, viu, pessoal? Que eu estou disponibilizando para você. Bicicleta, barco, ônibus, alguma coisa a gente sabe em inglês, outras não, né? Cartoon, aqueles efeitos de desenho, né? Desenho animado, também estou disponibilizando alguns aqui. Efeitos para gravações, como explosão, olha, big explosão, efeitos de elevador, falas e aplausos. Bom, esse teve um inscrito que me pediu, acho que foi aplausos da Rádio Tupi, da antiga Rádio Tupi, antiga não, que ainda está no ar, né? Mas todos os aplausos que eu tinha, eu coloquei nessa pasta aqui. Aí você vai ter que ouvir de um por um, viu, meu amigo, para encontrar o que você quer. Mas com certeza tem aqui, viu? Todos os tipos de aplausos. Som de bar. Criança. Bem, pessoal, são mais de 1.500, 1.530 e alguma coisa, facas, flecha, motocicleta, esse é interessante, olha, som de cinquentinha, uma moto cinquentinha, já tive uma, olha o som da cinquentinha, vamos para uma 400 cilindradas, já mudou o som, né? E uma 1.200. Bem, pessoal, eu espero, você que me pediu
Você que me pediu os arquivos, né, os efeitos. É como eu sempre falo e digo, e até mesmo você que não me pediu, mas que vai assistir o vídeo. Eu, se fosse você, eu baixaria. Por quê? Um dia eu baixei, um dia eu adquiri, e hoje eu estou podendo disponibilizar para você esses arquivos de áudio. Tem muito mais, viu? Mas eu separei esses 1.500 efeitos para você utilizar aí. E o link vai ficar abaixo desse vídeo para você clicar e baixar gratuitamente, tá bom? Então baixe, pessoal, mesmo que você não for usar, como eu, nunca utilizei nem 10% dos efeitos, dos arquivos que eu disponibilizo aqui, mas tenho muitos, viu? Muita coisa mesmo, tá bom? Ah, deixa eu dar um aviso. Você, meu inscrito, meu amigo, que me pede, né? Às vezes tem pedidos de inscrito que nem um pedido que eu vi num vídeo, foi ontem. Vinhetas na frequência 107.1, acho que é isso. Abertura ou prefixo, né? 107.1. Pessoal, eu não tenho, por exemplo, abertura com frequência, com determinada frequência, né? Nem vinhetas, algumas eu até tenho, mas eu não vou disponibilizar aqui só para uma ou duas pessoas. Vou fazer um vídeo, botar no YouTube, só para uma ou duas pessoas baixarem. Então, se você eu já falei isso aqui, vou repetir. Se você quiser, eu gravo para você na minha voz, só o off, né? Você me pede, eu gravo. Por exemplo, nessa frequência eu posso gravar alguma coisa assim, mas só o off. O off é como eu estou falando aqui agora, entendeu? Porque nós temos outros afazeres. Se eu for atender, o canal já está com 7.000 inscritos, e agradeço a você. Então, se eu for só ficar gravando para inscrito, eu não vou fazer mais nada, né? A gente tem que viver. Então, eu peço a sua compreensão. Me peça pelo e-mail. Ô Rubens, se você já me pediu pelo e-mail, eu com certeza vou te responder. Mas tem gente que me manda para mim gravar 10, 20 vinhetas. O pessoal não tem condição disso, não é? O que eu disponibilizo aqui no canal é para que todos, eu imagino que todos podem baixar e todos podem usar, não só uma, duas pessoas, tá bom? Se você quer algum off com seu nome, não é? Com o prefixo da sua rádio, peça pelo e-mail off, não é? Eu posso até mandar alguma coisa produzida para você, mas peça pelo e-mail rubenseduardocustodio@hotmail.com, não é? Tá certo? Conto com a sua compreensão, tá bom? Bom, esse foi o vídeo de hoje. O link vai ficar, como sempre, abaixo do vídeo para você clicar e baixar. Se você não for inscrito, se inscreve para nos ajudar a fortalecer o canal. Quero agradecer aí os 7.000 inscritos. Muito obrigado, viu? Fico muito feliz, tá bom? Deixa o like e assista o vídeo até o final. Tchau, tchau. Fiquem com Deus, porque Deus é maravilhoso. Deus nunca erra. Tchau, tchau, pessoal.